Seu carro faz barulho de suspensão ao ponto de você ter que aumentar o som do carro para parar de escutar esses barulhos? Bom, então se você não conhece a gente, nós somos uma empresa especializada em acabar com o barulho do seu carro, né? Somos especialistas em suspensão há mais de 9 anos no Rio de Janeiro, tá? Estamos com a nossa segunda loja física. E se você escuta barulhos como esse, que eu espero que você esteja escutando nesse vídeo agora, nesse carro aqui, tá fazendo muito barulho na suspensão, ao ponto de você ter que aumentar o som do seu carro para não ficar lidando com esses barulhos que são de fato chatos, né, no dia a dia, saiba que nós temos a solução para isso, e é uma solução honesta e transparente. Aqui na nossa loja você vai acompanhar e dar uma volta, assim como nós estamos dando uma volta aqui nesse carro aqui, para entender e solucionar todos os barulhos do carro. Estamos com uma Sportage agora, que é um exemplo, tá? É o carro que nós estamos fazendo aqui. O cliente deixou o carro aqui pra gente, não tem cliente do lado, esse é o rapaz que trabalha comigo, o Alexandre. E a gente está especializando aqui agora, dando uma volta com o carro para entender o que está acontecendo com o barulho do carro. Vamos levantar no elevador e é claro que o cliente tem a opção de acompanhar tudo isso com a gente do início ao final do processo, tá? É que nesse caso aqui, esse cliente, graças a Deus, confia muito na gente e deixou o carro aqui e vai buscar amanhã o carro. Então nós temos o dia inteiro para orçar as peças, ver o que precisa, fazer o diagnóstico correto para que assim a gente acabe com os barulhos do carro dele. Então eu agora vou levantar esse carro no elevador, vocês vão acompanhar comigo tudo o que está acontecendo com esse carro, tudo que precisa nesse carro, para que a gente acabe com os barulhos de suspensão desse carro e do seu também, caso você também esteja com o mesmo problema, né, ou problemas similares, né? Porque barulho no carro, infelizmente, dá em qualquer carro, não é um carro específico. Então eu vou levar no elevador e já vocês vão ver o que está acontecendo. Simbora. Bom, levantamos o carro, tiramos a roda e olha o problema que a gente está se deparando. A bieleta que fica presa ao amortecedor está quebrada, tá? Vai ser necessário o reparo, tá? O cliente já havia dito pra gente. Aqui estamos com fogo também nessa bandeja, estamos com problema nessa ponteira, está com vazamento de óleo de graxa e vamos passar todo o diagnóstico para o cliente. Na parte de trás, vou mostrar para vocês aqui, o amortecedor está com resquício de vazamento e aqui também, ó, deixa eu passar para cá, para vocês enxergarem, mas a bucha do eixo, deixa eu ver se vocês vão conseguir ver, a bucha do eixo está rasgada aqui, tá? Desse lado aqui e desse lado aqui também, tá? Lá em cima você dá para ver, está rasgada, deixa eu dar um zoom para ver se melhora, dá para ver, né? Então aqui é assim que funciona um diagnóstico de suspensão. Nós vamos dar uma volta com o cliente, entender qual é o problema que ele está reclamando, o que chateia ele, o que incomoda ele na hora de dirigir o carro. Nós levantamos o carro junto com o cliente, acompanhamos todo o diagnóstico, passamos para ele as peças que necessitam ser trocadas, tudo isso na frente do cliente. É que no caso, é uma grande frequência aqui na nossa loja, os clientes virem diretamente para a gente aqui e deixarem o carro, confiarem no nosso orçamento, no nosso diagnóstico, porque aqui eles não precisam ficar condenando peça para ganhar dinheiro em cima do cliente. A gente ganha na quantidade, né? Então, vocês podem ver aqui, ó, aqui atrás, tem mais alguns carros para a gente fazer também, não é apenas esse. E por aqui você não vai passar por esse problema de ter que ser enganado ou de trocar peças que não tem necessidade, tá? Todo o orçamento aqui é às claras, na frente do cliente, e a gente mostra, assim como está mostrando para você, no nosso dia a dia a gente também mostra no Instagram e em todas as nossas redes sociais. Então, caso você tenha interesse em acabar com os barulhos do seu carro e resolver problemas de suspensão antes que eles se agravem, como esse aqui, e comece a prejudicar outras peças, é muito simples. Entre em contato com a gente aqui embaixo, em uma das nossas 2 lojas, e acabe logo com os barulhos de suspensão do seu carro. Forte abraço, se inscreva no canal se você não é inscrito ainda, eu deixo o gostei nesse vídeo aqui, por favor, para ajudar muita gente. Forte abraço, fui!